2020, o governo catarinense aplicou em educação R$ 5,440 milhões. O valor corresponde a 24% dos impostos arrecadados e dos recursos transferidos pela União. O investimento não atingiu o limite mínimo exigido pela Constituição Federal, que é de 25%. A pandemia de Covid-19 dificultou a aplicação de recursos por causa da restrição das atividades presenciais. Despesas com os profissionais da educação que estão na ativa, incluindo os ACTs, os contratados temporariamente, entram no cálculo do percentual mínimo de investimentos. Da mesma forma, o total dos recursos repassados ao Fundeb, o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação. O Fundeb arrecada 20% dos impostos de estados e municípios, depois redistribui o valor proporcionalmente ao número de alunos da educação básica de todo o país. Por isso, a quantia recebida de volta pode ser menor do que a contribuição feita. Em 2020, Santa Catarina contribuiu com mais de R$ 4 bilhões e recebeu de volta do Fundeb em torno de R$ 2,5 bilhões. De acordo com a legislação, pelo menos 60% dos recursos do Fundeb devem ser usados no pagamento dos salários dos professores da educação básica. O governo destinou para este fim mais de 82%. Já o investimento em assistência financeira aos alunos matriculados nas instituições de educação superior ficou abaixo do que determina a Constituição Estadual. O governo repassou cerca de R$ 268 milhões. Para atingir o mínimo de 5%, o repasse deveria ter alcançado R$ 282 milhões. Para as Associações de Pais e Amigos dos Excepcionais, as APAES, foram repassados mais de R$ 32 milhões, superando um mínimo obrigatório de quase R$ 31,5 milhões. Com o salário Educação, contribuição social que financia iniciativas e ações voltadas à educação básica, como a merenda escolar, por exemplo, Santa Catarina arrecadou em torno de R$ 238 milhões. O governo investiu apenas 30% disso. Sem aulas presenciais devido à pandemia, os gastos com esses recursos foram reduzidos em 2020.